com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3. Verstappen, Norris e Charles Leclerc. Com o fim do treino classificatório, temos a ordem do grid definida para a corrida de amanhã. Acompanhem com a gente esta que promete ser uma corrida fantástica. Bem-vindos à Cidade da Magia. Estamos aqui no Autódromo Internacional de Miami, lar do Hard Rock Stadium, um centro de entretenimento e esportivo multiuso que já recebeu o Super Bowl, a Série Mundial de Beisebol, vários concertos de rock e agora a Fórmula 1. Uma volta no Grande Prêmio de Miami consiste em 5,4 quilômetros de pista ao redor do Hard Rock Stadium. O Autódromo Internacional de Miami apresenta 19 curvas que vão desafiar os pilotos em uma corrida roda-roda apertada. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. O jovem astro Max Verstappen vai largar na pole, saindo à frente do Lando Norris, que larga da segunda posição. Percorrendo o restante do grid, temos Ricardo, Pérez, George Russell e Hamilton, Bottas, Ocon, Gasly e Kevin Magnussen, Joe, Mick Schumacher, Charles Leclerc, sofreu uma punição no grid, e o Oscar Piastri, Tsunoda, Albon, Nicolas Latif e Lance Stroll, Chicktum e Rodrigues. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? Anthony Davidson está ao meu lado outra vez aqui na cabine de transmissão. Anthony, é muito bom ter você aqui conosco. Estou curioso, com a sua experiência nas pistas, como evitar que o nervosismo da corrida tome conta de você na hora de alinhar os carros no grid? Bom, imagino que eles estejam começando a sentir a adrenalina, antecipando a corrida até a primeira curva, como se estivessem se preparando para a batalha. O desconhecido causa nervosismo, mas isso é bom. Os mantém concentrados no momento e no ambiente ao redor, enquanto nos preparamos para começar o Grande Prêmio. Depois da pontuação na corrida passada, vamos tentar manter a boa tendência.
fim da corrida. Nos vemos no parque fechado. E eles conseguiram! Uma vitória realmente magnífica aqui no Autódromo Internacional de Miami. Anthony Davidson, uma vitória retumbante hoje. O que o separou? Eu diria que tudo se resumiu, de novo, à consistência do piloto. Acertando nas curvas, entendendo as condições da pista e aperfeiçoando as estratégias da equipe. Eles acertaram em tudo hoje e os resultados falam por si mesmos. Nossos pilotos vitoriosos estão a caminho do pódio agora mesmo. Com certeza foi uma corrida fantástica para a equipe da McLaren. Sem dúvida eles vão comemorar hoje. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Foi um bom resultado para o Lando Norris, que se distancia mais ainda no topo da tabela. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Para mim, é Rodrigues. Ele insistiu, persistiu e conseguiu um desempenho fantástico. Foi muito bom de assistir. Vamos dar uma olhada em como está a situação no Campeonato de Construtores. A McLaren continua a aumentar a distância na liderança. Enquanto isso, a Red Bull teve um bom fim de semana e melhorou sua posição no campeonato. E assim, encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos mais corridas vindo aí. Fiquem ligados aqui para acompanhar. Nós gostaríamos que você desse essa entrevista. Obrigado por intervir e ajudar a gente a lidar com isso. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!